aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Darlos Lima e hoje trago para vocês um comentário aí se vai valer a pena pagar mais de R$2.000 ou então quase R$2.000 ali no Redmi Note 9S. Eu tô aqui com o Redmi Note 8 e te falo, não tá compensando praticamente nem pegar mais ele, pessoal, porque ele aumentou bastante de preço aí. Ele tá em algumas lojas, você encontra ele até 1.400, tá? E como o Gerson, tá? O Gerson postou um vídeo aí recentemente, ele falou que vale a pena pagar até 1.400 no Redmi Note 8. E eu concordo com ele, mais do que 1.400 não vai compensar você pegar o Redmi Note 8, tá bom? Tem aí um celular que está fazendo bastante sucesso, que é o Samsung Galaxy A30s. Ele tem configurações inferiores, bem inferiores a ele aqui, mas não é tanto assim, tá? E que ele está saindo ali por 1.100, 1.100 e pouquinho, e que vai compensar pegar mais ele do que o Redmi Note 8. Mas o Redmi Note 8 não está tão assim fora de linha ainda não, você ainda pagando 1.400, 1.450 ainda compensa pegar ele, tá? Mas voltando ao assunto do Redmi Note 9S, pessoal, eu vi em algumas lojas aí R$2.000, R$2.500 e por aí vai, mas tem algumas lojas que estão cobrando aí R$1.900, R$1.950. Já tem algumas lojas vendendo aí já ele com estoque no Brasil, tá bom? Mas aí vai depender se a loja dá suporte, a garantia e por aí vai, tá? Esquece desse assunto, R$1.950, R$2.000 é muito dinheiro e você consegue pegar até um top de linha, pessoal. Sim, o Galaxy S9 e até quase o Galaxy S9 Plus de 2018 lá, tá? Que é um intermediário ali, intermediário não, um top de linha, pessoal. E que dá um AP aí no Redmi Note 9S, tá bom? Para quem não sabe, o Redmi Note 9S traz Snapdragon 720G, 6.67 polegadas de tela, tá? Uma tela Full HD, traz 5.020 mAh de bateria, então é um intermediário premium bem construído, tá? Ele traz também ali a Adreno 618, então para games ele vai ser um ótimo smartphone, mas o preço não vai valer, pessoal. R$1.900, R$2.000. Tem algumas lojas aí cobrando R$2.700. A própria Xiaomi Oficial Brasil tá vendendo ele aí por R$2.700, pessoal. Não vale isso. Então, essas aqui são minhas sinceras opiniões. Resolvi trazer um vídeo aqui bem rápido para você, tá? E o que você acha aí desse preço, desse valor? Será que vai abaixar? Porque nessa crise aí, ele não vai baixar de preço, não. O mínimo, quando ele chegar mesmo com força aqui no Brasil, é o mínimo que você vai achar, pelo menos aí nos próximos 2 meses, vai ser de R$1.900, R$1.800, e no mínimo R$1.800, tá bom? Então é isso. Deixe sua opinião aqui nos comentários. Fico por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.